Olá pessoal, vocês lembram daquele seriado que passava no SBT, Smallville, que era a versão do super-homem adolescente na fase do colégio ainda, e era assim bem legal, eu gostava bastante de ver, acho que passava no final de semana, acho que no domingo no SBT, na hora do almoço. E, então, bora ver como é que estão os atores hoje em 2019. Então vou seguir aqui pra vocês com um quadro com as fotos deles na época do seriado e como eles estão agora. E então vamos lá. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever no canal. Um beijo. Tchau, tchau.